avião monomotor fez um pouso forçado ontem à noite no Aeroporto Internacional de Salvador. Segundo a Infraero, essa aeronave particular de pequeno porte apresentou problemas no trem de pouso dianteiro. Olha só como é que ficou a aeronave embicada para frente. Ainda segundo a Infraero, o piloto não informou à torre de controle do aeroporto qualquer problema com o equipamento. Uma equipe do Corpo de Bombeiros foi deslocada para lá. O único tripulante do avião era o comandante, que passa bem. Esse já é o segundo caso em menos de uma semana. Olha aí, ó. Na sexta-feira, outro avião monomotor fez um pouso forçado numa área restrita do polo petroquímico de Camaçari. Segundo o grupamento aéreo da Polícia Militar, esse avião apresentou problemas no motor. Os dois ocupantes, um era um aluno e o outro um instrutor da escola de pilotos, não tiveram ferimentos, mas você vê aí essas duas imagens. Esse aí foi ontem à noite, parou, ó, com o bico para frente, né? Tá vendo que ele está todo inclinado. Apresentou um problema no trem de pouso, o piloto não tinha informado a torre nada, mas aí fez esse pouso de emergência aqui no aeroporto Luiz Eduardo Magalhães. E o outro foi no polo petroquímico de Camaçari, na sexta-feira. Dois casos em menos de uma semana.